3, 2, 1, gravando. Olá, eu sou o Fernando da Point S Roncara, primeira unidade franqueada da rede Point S na capital de São Paulo. Queria deixar meu depoimento, estou muito feliz com a parceria, tem tido muito suporte de toda a equipe Point S, estamos participando aqui da FenaBrave, trazendo novas pessoas para a rede, para que a gente possa negociar melhores. Fizemos vários contatos com fornecedores de pneu, fornecedores de autopeça, de produtos, tudo através da rede Point S. Vem com a gente que vocês vão estar muito bem amparados. Point S Brasil.